Tudo bem, DJ? Som da caixa, sonoplasta. É isso aí, galera do Caldeirão. Na disputa de segundo com ela, Audrey Silveira, DJ.
do Brasil. Diretamente na cidade de Maracanã, com a segunda edição do AFC, com a categoria 66. Portanto, no primeiro, assim descendo, com decisão unânime, com 30 a 28. Primeiro round, com 30 a 28. No segundo round, e no terceiro round, 29 a 28. Portanto, o grande campeão foi. Pelo grande promotor de evento, um dos promotores, Ed Gorilla, DJ, som da caixa, som da plasta.